eu saí de Uruaçu em 1971, girei um pouco pelo estado, daí para Gurupi, de Gurupi eu vim me estabelecer em Goiânia. Chegando em Goiânia, não tinha moradia, não tinha emprego, muita dificuldade. Então, surgiu Nova Esperança. E eu acertei com a Maria, minha mulher, e a gente foi para lá uma boca de noite. E começamos a organizar o nosso barracão. Nessa vinda para Nova Esperança, teve muitas dificuldades porque a polícia estava querendo tirar a gente de lá, dizendo que tinha dono, e um dia reuniu uma grande quantidade de pessoas para assinar um termo de desistência do terreno. Esse termo de desistência era um documento que dizia que a gente assinava dizendo que estava ciente que aquela terra tinha dono e que a gente prometia não mais voltar para ali. E nessa noite foi que começou a organização. Aí a gente já se reuniu e alguns companheiros disseram: olha, nós não vamos assinar mais nada, amanhã nós não vamos assinar, nem para lá não vamos. Quando eles chegaram, a gente já estava reunido. E eles: ah, vem para cá assinar o documento. Ninguém foi lá. Aí eles vieram: ó, e todo mundo para lá? Não, não vai ninguém. Não, então nós traz a máquina para cá e pega a assinatura de vocês aqui mesmo. Aí trouxe a máquina, pôs em cima de uma caminhonete. Pode vir, gente. Ninguém vai assinar nada. O povo já resolveu não assinar mais o tal documento. Depois aconteceu, no dia seguinte, o ataque onde eles vieram com a polícia e máquinas para derrubar os barracões que já estavam feitos. E derrubaram um punhado de barracos, até no momento em que alguém gritou: olha, tem criança aí dentro, e a máquina derrubou a parede, e o pessoal começou a gritar, a mãe chorar, e a polícia cercou e a gente não viu. O dia que marcou a história da Nova Esperança, o 4 de outubro. Nós fomos surpreendidos com o ataque da polícia, acompanhado pelas máquinas da prefeitura, onde derrubou todas as casas dessa região, entupindo cisternas. E onde aconteceu aqui também a morte daquela criança que foi carregada na pá mecânica e que desapareceram com ela, que nós não tivemos mais informação como provar, que nós precisávamos provar materialmente que isso aconteceu. E foi onde nós conseguimos a grande vitória, porque enquanto a polícia saiu para o almoço, foi colocado areia dentro do motor da máquina, foi esvaziado os pneus, e quando eles chegaram não tiveram condição de trabalhar mais. Aí tiveram que parar e já estava muito ruim, com a notícia já tinha espalhado na cidade toda que a criança tinha morrido e que eles tinham machucado e que eles tinham sumido com essa criança. Então foi muito ruim para a polícia e para a prefeitura, então eles resolveram recuar e assinaram naquele dia ou no dia seguinte, não me lembro direito, o decreto de desapropriação. Conforme a gente já estava falando ali da resistência, o grande massacre do dia 4 de outubro, aliás, que culminou na data do dia 4 de outubro, aqui foi o primeiro lote que nós demarcamos. Sabia disso? Nós começamos por aqui. A equipe de demarcação começou nesse canto. E eu fui um dos que participei com a equipe, já que naquela época a prefeitura queria que nós saísse daqui para implantar o sistema do BNH. E então a população não aceitou. A comissão que foi formada
Naquela noite lá do Goiarroz, que houve aquele impasse lá de frente à Madeireira Norte-Sul, que eu já falei, essa comissão encaminhou, falou, nós vamos demarcar, nós vamos fazer, não vai virar favela. E aí começamos a demarcar. Logo em seguida veio a organização da associação, porque aí o pessoal queria desmoralizar a comissão de moradores, dizendo que não era legítima, que não representava o povo. Aí essa comissão se organizou em Associação dos Moradores, que existe até hoje. E nós demarcamos toda a Nova Esperança, e a prefeitura no final teve que concordar, até porque ela não conseguiria fazer o que nós fizemos, porque nós fizemos um trabalho na época de acordo com a vontade da maioria dos moradores. E era também nesse sistema aí, tinha 30 tijolos, vai lá em casa, pega aqueles tijolos lá. Aí ia lá, tinha uma Kombi que ia lá e trazia aqueles tijolos para fazer. Era como se fosse mutirões comunitários. Mutirão comunitário, isso aí. E aí, num belo dia, as paredes já estavam à altura de metro e pouco, nós chegamos lá, as paredes estavam tudo no chão. Alguém que era contra o nosso trabalho foi lá e derrubou à noite. Porque para fazer aquilo dependia do esforço de uma comunidade. Mas para derrubar uma pessoa, duas ou três, destruía. Aí foi muito ruim. Ontem eu revivi essa cena. Muito. Se emocionou. É muito emocionante.